A ferro tá lá. É, meu amigo, estamos vendo aqui uma verme. De gado saindo aqui da vagina da vaca. Pode observar. Coloca aqui a câmera pra aqui, ó. O peito da vaca. É verme de gado, tá vendo? Vamos ver se tem gado. Tá se inscrever uma godinha. Hã? Se já deu uma godinha. Deu uma godinha, né? É um menino, só. Bonito, só que aí, vamos ver. Isso, só que ninguém tá só tomando leite dela ainda. Não parece que ela tomar leite assim.